Salve galera, tranquilo? Eu sou o Pang, nesse vídeo a gente vai fazer uma análise do Mega Mewtwo X que o Altcuive acabou de publicar no canal do YouTube dele. Inclusive o canal do YouTube dele vai estar aqui embaixo na descrição. Galera, esse Mewtwo ele é diferente do outro, então a gente vai fazer uma análise desse e depois a gente faz do outro Mewtwo, tá? Então vamos começar aqui, a gente vai falar sobre todas as suas skills, sua passiva, como funciona, alguns detalhes que provavelmente quando você está assistindo esse vídeo lá no canal dele ou aqui no meu canal, você não percebeu e a gente vai comentar sobre isso e vocês vão entender muito bem sobre sua passiva, sobre seu Night Move e eu vou pôr um detalhe muito da hora aqui pra vocês. Então bora começar vendo essa gameplay do Altcuive, guys. Cara, que hype. Então ele começa com duas habilidades. Primeiro a Confusion e a New Shield. No caso é uma habilidade de escudo e a outra só uma habilidade de dano. Vamos ver isso dentro do jogo. Galera, eu ainda não vi o vídeo por inteiro, então eu tô vendo aqui ao vivo com vocês em tempo real, tá? Beleza? Ela... Opa! Então essa habilidade a gente vê que ela causa dano. É assim como ela causa dano, ela faz um stunzinho no Pokémon inimigo e ele fica paralisado por um breve período de tempo. 420 até um dano considerado bom. Outra coisa interessante, eu não sei se vocês viram ainda meu vídeo anterior, que eu postei faz um pouco tempo, mas a passiva do Mewtwo não está sendo aplicada nos Pokémon selvagens. E inclusive é falado lá na habilidade, na passiva. Essa passiva ela só funciona em Pokémons da equipe inimiga, então tem que ser Pokémon inimigo. E o Pokémon selvagem conta como Pokémon neutro, então não vale pra eles. E pra quem ainda não sabe como funciona a passiva do Mega Mewtwo X, que no caso é esse Mewtwo aqui, é o Mewtwo desse vídeo. Esse Mewtwo X ele é o Mewtwo que é melee, que é o Mewtwo que bate corpo a corpo. Repare que o range dele está próximo, ele está batendo bem pertinho. Esse Mewtwo, a passiva dele, conforme ele dá auto-ataque em algum Pokémon da equipe inimiga, ele vai ganhando uma barra de Mega Evolução. É um contador de Mega Evolução. Essa barrinha justamente que fica aqui embaixo. Essa barra vai enchendo conforme ele dá auto-ataques nos Pokémons da equipe inimiga. E quando essa barra estiver no máximo, a partir desse momento, quando ela estiver no máximo, o ataque, a defesa e a SPDF desse Pokémon vão ser aumentados. Você vai causar mais dano, vai defender ainda mais. Por isso que ele é um all-rounder, é um Pokémon que causa dano e que tanca muito. O ruim dele é que ele vai ser melee, né? E aí entra um pequeno detalhe, que é o caso da Mega Evolução. A partir do momento que você está nível 5 ou superior, ou no momento que você pega o seu nível 5, esse Pokémon vai evoluir. Isso é muito legal, porque você não precisa exatamente estar no nível 5 para poder evoluir, ou não precisa estar com a barra cheia para poder evoluir. Se você tiver com a barrinha com um pouquinho mais ou menos aqui, e você der um auto-ataque num Pokémon da equipe inimiga, automaticamente você vai evoluir mesmo. Tipo, você pega o nível 5, evolui e também carrega a barra tudo de uma vez só. Então a gente pode estar vendo. Provavelmente o Altcuive vai fazer isso dentro do jogo. Então a gente viu a primeira habilidade, viu como funciona os ataques básicos, o ataque boostado dele. Tranquilo. Ele pegou o shield agora, é um escudinho, que a gente vê que esse escudo bloqueia a parte do dano que vem na vida, né? Fica um escudo branco aqui. Uma coisa que eu achei estranho é que eu não vejo ataque boostado no Mewtwo. Será que o Mewtwo não tem ataque boostado? Reparem, até agora ele não teve ataque boostado, ó. Dano de 235. Não teve boostado. Será o Mewtwo o primeiro Pokémon sem ataque boostado? Também? Guys, a Night Move desse Pokémon é simplesmente quebrada. Quebrada, muito quebrada. E eu vou falar no momento oportuno quando ela aparecer. Repara que a barra da passiva ainda não carregou, porque ele não deu nenhum ataque em um Pokémon da equipe inimiga. Ele tem que bater no Pokémon da equipe inimiga e não nos Pokémons neutros. Tá. Aqui, ó. Ele deu um hit na Confei e nesse momento começou a carregar a barra da Mega Evolução, o Mega Contador. Então ele precisa dar esses auto-ataques. Deu auto-ataque, tá dando auto-ataque, tá carregando, tá dando auto-ataque, carregando. A partir desse momento ele já começa a dar mais dano de ataque. Vamos contar ainda quanto de dano ele tava dando pra gente ver essa diferença. Ó, ele tava dando 372 de auto-ataque quando ele batia na Confei. 382 na Ninetales. 393 na Ninetales. Reparou que aumentou o dano? 403. Reparou que o dano aumentou bastante? Era 300 e pouquinho, já tá 409.
Ele tá com essa barra cheia, então ele tá tancando mais, ele tá dando mais dano. E aqui ele tá utilizando o shield pra poder receber a absorção do dano da própria Nine. E também tá usando o Confusion pra poder paralisar e pra poder dar dano no Pokémon inimigo, né? Aqui ele colocou o seu nível 4, tá quase pegando nível 5. E ele utilizou o Confusion pra dar dano e fazer a mesma coisa que eu comentei agora há pouco. Então, nível 4, ele ainda não consegue mega evoluir porque ele tem que estar no nível 5 ou superior. E aqui a gente já vê que ele mega evolui no momento que ele pega o nível 5. Como eu falei um pouco antes, a barra tá cheia, não importa se você utilizou alguma coisa. A partir do momento que a sua barra tá cheia e você tá no nível 5 ou superior, você vai mega evoluir, ponto. A sua barra só precisa estar cheia. Como ele já estava com ela cheia, só por ele ter evoluído, por ele ter matado o Pokémon inimigo e ter subido o nível, automaticamente ele já mega evolui. Então, isso é muito legal. Eu achei muito quebrado isso aqui, na moral. Aqui ele tá vindo de premonição. O shield de novo, é uma habilidade de coisa. Vamos ver se premonição no Mega Mewtwo. É mesmo que aumenta o combo. Agora apareceu. Ah, guys, reparem. O ataque boostado só apareceu no Mega Mewtwo. Eu sem querer fechei aqui, vamos começar daqui. Guys, uma coisa que eu tava reparando. O Mega Mewtwo, a partir do momento que ele vira o Mega Mewtwo, é quando contam os ataques boostados. Reparem. Sem o Mega Mewtwo, não tem ataque boostado. Ele não consegue carregar esse ataque boostado. Mesmo que ele vai dando auto-ataques, não carrega o ataque boostado. A partir do momento que ele mega evolui, começa a ter o contador de ataque boostado aqui embaixo dele. Então a gente começa a causar um pouco mais dano. E eu reparei que o efeito do auto-ataque é diferente. Repara, ele começa dando um auto-ataque, ó. Auto-ataque pra frente. Sem efeito. Auto-ataque, só dano. Auto-ataque, só dano. O próximo vai fazer um empurrão roxo, reparem. Aqui, ó. Esse empurrão roxo que apareceu aqui, ó. Eu reparei isso, por isso que eu vi. Ah lá, novamente. Nossa, o ataque speed dele é muito alto. Nossa, é muito rápido. O Muscle Band nesse Pokémon vai ser interessante, hein? Porque vai conseguir utilizar muita coisa. E como item, provavelmente aqui a gente vai ter que utilizar Full Heal. Não vai ter como. Beleza, voltou pro Mewtwo normal. Agora, fica sem os ataques boostados, né? Vamos ver o que o Articuno vai fazer. Aqui ele tem que bater no Pokémon inimigo para poder carregar o contador de Mega. Carregou. Pontuando mais 10. Mais 10, mais 9. E agora ele pegou a persecução. A recuperação. Recuperação, na verdade. Vamos ver o que essa habilidade faz. Ele tá full life. Será que ela recupera a vida? Mas como ele estava full life, não recuperou? Vamos ver ao longo, conforme ele vai jogando, né? A premonição, quando ele estava de Mega Mewtwo, era diferente. Vocês viram? Quando ele estava de Mega Mewtwo, ele meio que começou a dar um pouco de dano. E agora, como ele está com Mewtwo normal, a premonição ela puxa, como se fosse a skill do Slowbro lá. Só que ela é mais rápida que a skill do Slowbro. Eu achei bem legal. É como se fosse um shield ou alguma explosão. E novamente, guys. A partir do momento que você tá com o medidor cheio ou próximo para carregar, ele só deu um auto-ataque, carregou como está acima do nível 5, né? O nível 5 ou superior, automaticamente ele mega evoluiu. Não mega evoluiu por matar o inimigo, mas sim por carregar a barra, tá? Beleza? Aqui a gente vai ver ele dando... Opa! Não, premonição também, puxa! Mesmo com Mega Mewtwo, vamos ver? Puxa! Nossa, isso vai ser muito roubado! Recuperação... Então, tá, ele conseguiu pontuar no top. Voltou a forma normal. Aí, simplesmente, esse Pokémon tá muito forte, guys. Muito forte mesmo. Então, a gente vê aqui o Premonição, que é a skill semelhante à skill do Slowbro, que puxa, causa dano e no finalzinho dá uma explosãozinha ainda. Reparem que, quando ele utiliza a habilidade... Ó. Usou a habilidade. Fica uma bolinha aqui de fogo, que ela, ao longo do tempo ela vai rodando, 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 depois ela explode, ó. Pronto, explodiu. Essa explosão me parece causar mais dano. Vamos ver de novo. Ah, causou um dano a mais. Junto com o dano do ataque dele. Ah, o Night Move. Isso é extremamente roubado. Não sei se vocês perceberam o porquê essa habilidade é roubada. Porque, como eu falei no outro vídeo, essa habilidade, ela é global. Por que que eu digo que ela é global? Vamos voltar aqui pra geral entender. Então, o Mewtwo chegou, pegou o Night Move e...
Agora vamos olhar o minimapa. A gente tá vendo duas pessoas aqui em cima e duas pessoas aqui embaixo, né? Tipo, ele tem cinco e a gente não tá vendo o quinto inimigo. Então, ele provavelmente tá em alguma área do mapa que a gente não consegue ver. A gente não tem visão porque a gente não está lá próximo. Mas reparem, a partir do momento... Ó, aqui ainda o Haltz morreu. Só tem os Ace aqui embaixo. A partir do momento que utiliza o Night Move, repara que o Night Move do Mewtwo está revelando o Scyther. E o Scyther está em um local que a gente não consegue ver. Então, essa Night Move é global. Porque ela causa dano em todos os inimigos que estão no mapa. E isso é extremamente forte. Isso é extremamente roubado. Não sei. Isso aqui é Pikioban. Isso não tem como ficar dentro do jogo. Isso, esse Pokémon é extremamente quebrado. Muito. Só simplesmente muito quebrado. E não sei se vocês repararam da ativa, né? Do efeito do dano da habilidade, ela é justamente o que o Rayquaza e os Zapdos faz dentro do jogo. Quando o Rayquaza e os Zapdos morrem, né, quando vocês matam, nocauteiam esse Pokémon, o Rayquaza, no caso, ele solta um Thunder que pega em todo mundo que tá dentro do mapa, todos os inimigos. E o Rayquaza, quando ele morre, ele coloca um furacão que acerta todos os que estão dentro do mapa. E o Mewtwo, quando ele utiliza o Night Move dele, ele joga esse raio psíquico que cai do céu que acerta todos os inimigos que estão no mapa. E olha o dano que a Confei vai tomar. 1698. É simplesmente 1698 de dano em todos os personagens do jogo. E a gente tá falando no nível 9. Imagina esse Pokémon dando dano no nível 15. Cara, e simplesmente, ainda assim, se ele tivesse com item de ataque, ou ataque Wakes, pra poder aumentar ainda o dano desse ataque, simplesmente iria ser imoral. Meu Deus, cara. Essa Night Move tem que demorar muito pra carregar. Eu não sei qual é o tempo dessa Night Move. Na verdade, eu sei. Deixa eu conferir aqui. O tempo dessa Night Move é de... Era 120, se eu não me engano, que eu tinha olhado. É isso. Tipo, simplesmente esse Pokémon está extremamente quebrado. Extremamente quebrado. Acredito que um item novo, inclusive que eu não falei no outro vídeo, mas que a gente pode estar colocando nesse Pokémon, é justamente o Energy Amplifier, pra aumentar o dano que você causa depois de utilizar o Night Move. E cara, que roubado, porque o cooldown dela já que está abaixo, é uma habilidade que você vai usar muito, dá muito dano, pega em todos os inimigos que estão no mapa, ele é como se fosse um Karthus no LoL. Não sei se vocês jogam League of Legends, mas é como se fosse um Karthus no LoL, e eu achei isso muito roubado, muito roubado. Vamos continuar vendo o vídeo aqui. Ele começa a aumentar o attack speed dele, tipo, demais. Olha isso. Nossa, é muito rápido. É muito rápido. E o tempo mesmo do Mega Mewtwo X, a gente vê... Eles não estão colocando um contador de tempo. Eu acredito que a Pokémon vai colocar. Ou é só... Ah, tá, perfeito. Reparem. Quando o Mewtwo está aqui com a barra, ele vai dar um auto-ataque, como ele está acima do nível 9, ele vai acabar evoluindo. Cara, eu achei simplesmente muito fácil de jogar com esse Pokémon e utilizar, inclusive, a passiva para Mega Evoluir. Eu achei simplesmente muito fácil, bababá. Então ele deu o skill, auto-ataque. A partir do momento que ele dá auto-ataque, carregou a barra, ele está acima do nível 5, automaticamente ele vai evoluir. Evoluiu. A partir daqui, repara que o contador da Mega está diminuindo. Então, como o contador da Mega está diminuindo, quando ela chegar a zero, ele volta à forma normal. Ponto. Simplesmente... Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Não é difícil de entender. Embora você esteja continuando dando auto-ataque, não continua enchendo o contador. A diferença é que quando você dá auto-ataque agora, o que acontece? Você ganha ataques e boosta o segundo pro terceiro ataque. Então, isso daí é uma coisa que não acontecia no anterior. Pronto, a partir do momento que chega aqui, ele volta ao normal. Ele só não continuou, voltou ao normal, ele só não aumentou de novo porque ele ainda estava na forma Mewtwo X, né? Beleza, vamos continuar vendo o vídeo do Articuno. Nível 11, vamos ver o dano dele no Dreadnought. 419 e 839 de crítico no ataque básico. 838, guys, isso é muita coisa, velho. Isso é muita coisa. E como eu falei, colocar um Scope Lens nesse Pokémon, olha lá. Novamente, prestem atenção na Night Move. A gente não está vendo nenhum Pokémon da equipe inimiga, com exceção do Zacian. A partir do momento que o Articuno utiliza o Night Move, ó, reparem no minimapa, utilizou o Night Move, pronto. A Confei, que a gente não tinha visão, está sendo vista. O Scyther, que a gente não tinha visão, está sendo vista. O Haltz, que a gente não tinha visão, está sendo vista. E a Nine, que a gente também não tinha visão, que ela estava na vantagem, está sendo vista. Ou seja,
total, visão total, 100%. Então cai um raio psíquico do céu que pega todos os inimigos. E a Night Move, eu não sei se eu comentei pra vocês como que ela funciona, mas a Night Move desse Pokémon e do outro também é exatamente a mesma coisa. O que muda é o dano e a defesa que vai ser feita. Nesse caso desse Pokémon, ela derruba uma explosão poderosa psíquica que cai no céu, como eu falei um pouco antes. E o Pokémon oponente, os Pokémons oponentes ao redor de cada ponto desse impacto, desse raio que tá caindo aqui, desse circulozão aqui, que eu vou parar exatamente no momento exato, desse círculo aqui, recebem dano e eles ficam incapazes de agir, ou seja, eles ficam stunados, paralisados. Além disso, se for o Mega Mewtwo X, ele vai ter o Pokémon inimigo vai ter a sua defesa diminuída. Por que defesa? Porque esse Pokémon ele tem mais ataque, então é para ele conseguir causar mais dano nos inimigos. Se for o Mega Mewtwo Y, aí no caso não é defesa que é diminuída, é a SPDF. Então achei muito da hora. Guys, acabando esse vídeo aqui, eu já vou fazer até o do Mega Mewtwo Y, que o Articwave já colocou lá no canal do YouTube dele, tá? Então, cara, que Pokémon roubado. Ó, Mega evoluiu, causa dano pra caramba. Ali foi desproporcional, porque o Houtz ainda nem chegou a evoluir, né? Então, e o Articwave tá só assim, simplesmente nível 12, ele tá muito forte. A gente tá vendo um crítico de 1400 e pouco, ó, 11.181. É muito forte. Puxou, bateu, gritou. Bateu. Nossa, olha isso, 1300 e pouco de crítico. Da hora que 1758 de crítico. Meu Deus, cara. Num ataque básico. Se você colocar um Muscle Band ou um Scope Lens nisso daqui, só simplesmente vai ficar imoral, guys. Estamos vendo ele bater na Nine, utilizou o Night Move de novo, a Night Move fez o que eu falei que ela faria. Matou Nine, matou com Confei, dano pra caramba, e 1240 de crítico novamente. Bastante dano. O boostado dá um ataque adicional, bem legal. Vamos terminar então, vendo os outros minutos restantes, e como que o Articwave se sai jogando com esse Pokémon. Achei bem tranquilo, guys. Não acho que seja um Pokémon difícil. Como o Articwave tinha publicado lá no Twitter dele, é bem fácil de jogar. O contador da passiva não é difícil. Repare que o contador nem diminui. Ele fica cheio. Cara, fácil. Esse Pokémon é simplesmente pique ou ban. Ele vai estar em todas as partidas ranqueadas, em todas as equipes do competitivo, caso ele seja disponibilizado para ser utilizado nos campeonatos oficiais. É isso. Roubadíssimo. Extrema. 2185 de crítico. Meu Deus, cara. Eu acho que o outro vai causar mais dano, tá? Eu acho que o Mega Mewtwo X vai causar mais dano. E logo eu vou fazer o vídeo. E tomei um AD aqui do Articwave. Deixa esse AD aí no meio, não tem problema. Então, o Mega Mewtwo Y eu acho que vai causar mais dano. A gente já vai ver o vídeo desse Pokémon, né? Acabando aqui no finalzinho. Tá. Ele só voltou a partida. Então, guys, eu vou finalizar esse vídeo aqui. Até porque ficou 20 minutos, não tem por que eu permanecer. Mas, galera, esse vídeo aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o like, inscreve no canal, que ajuda demais. E vem batalhar com a gente.